Eles dizem que estamos ficando sem recursos. Que não poderemos consertar as coisas. Eles não sabem que nós somos os recursos. Então, quando o universo chama, a Helios responde. Nós construímos com outras nações. Encontramos uma nova esperança. Nosso futuro depende de nós. O futuro deles depende de nós. Todos nós queremos encontrar nosso lugar neste universo. Todos nós queremos deixar um legado. Seu destino o aguarda. Junte-se a nós em Marte.